Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, não sei quando esse vídeo vai ser solto, né? Pra vocês, espero que vocês estejam bem. Comigo, graças a Deus, tudo jóia e hoje nós voltamos com Assassin's Creed Syndicate no canal, né, mano? Quem diria, já faz aí um tempo que nós refizemos a campanha no PlayStation 4 Pro, nós nos divertimos pra caramba, fizemos até mesmo a DLC do Jack Estripador, que até então eu nunca tinha visto, nunca tinha feito, pirei na batatinha, gostei pra caramba. E é o seguinte, pessoal, ontem eu postei um vídeo falando sobre os 60 frames que o Assassin's Creed Origins vai ter, né? E aí, cara, lotou de comentário da galera falando: pô, tomarem que arrume o Syndicate, pô, removeram o Syndicate da loja do PlayStation 5, o que que tá acontecendo e tal. Galera, é o seguinte, eu dei uma pesquisada e eu realmente não tava sabendo disso, tá? Agradeço a vocês que vieram em contato comigo, o maninho Rafael também lá do Twitter que comentou também. Mas o Syndicate, não sei por que carga d'água, ele não é compatível com o PlayStation 5, tá? A Sony avisou, tanto que quando você coloca o game, quando você começa o game, ele já estoura uma mensagem ali falando que eu posso ter problemas com o jogo e tal. E eles falaram que o jogo não era compatível. Mano, eu vi alguns vídeos e realmente acontecem umas coisas meio que bizarras aí. Eu, como eu tenho a versão física do game, eu instalei pra tirar a prova por conta, tá ligado? Ver se realmente é tudo aquilo que o pessoal mostrou nos vídeos, se tá não jogável, né? Ou se dá pra brincar, pá. Até porque eu tenho que fazer a DLC do Marajá. Falta poucos troféus pra platinar o game, tá ligado? Eu queria muito. E agora eu só tenho PlayStation 5. Eu não tenho mais PlayStation 4, né? Bom, vamos testar. Acho que aqui tá tudo ok. Eu me lembro que a última vez que eu joguei, eu tava com a Eve usando esse traje maravilhoso. Mano, na moral, cara, como eu queria uma história da Shao Jun desse jeito, brother. Olha, mano, que linda que a Eve fica com o traje da Shao Jun. Fala aí. Topzera, né? Top demais, mano. E vamos ver, cara, vamos ver, porque até então, até agora, deixa eu baixar um pouquinho minha câmera aqui. Até agora tá jogável, pelo menos o menu. E vamos ver o jogo em si, né? Tá. Ah, eu acho que eu já vi o BO, hein? Vocês pegaram aí? Olha na paisagem, galera. Caraca, velho. Vocês estão enxergando ali o... Como é que fala, mano? Ia falar arame, olha. Que ideia. Olha a parede. Vocês estão vendo a parede? Como tá zoada. E tá dando umas flicadas nas coisas, ó. Por exemplo. Olha essa sombra. Eita, pô, pera aí, mano. Pera aí, caramba. Tô mostrando as coisas aqui. Eu acho que aqui já deu pra... Ah, mano, será que vai... Pera aí. Ele dá umas flicadas nas sombras. Ah, lá, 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 lá. Vixe, velho, é verdade mesmo. Olha aí, galera, não precisou nem ir muito longe, ó. E aí, Ubisoft? Vocês vão arrumar isso aqui? Ou vão deixar incompatível mesmo? Por quê? Puta jogo lindo, cara. Na moral, galera, eu não sei... Eu não sei vocês, né? Mas eu gosto muito de Syndicate, cara. Eu acho um jogo maravilhoso. E ferrou, cara. Como é que eu vou jogar ele no PS5? Vamos subir nos bagulhos, vamos dar uma olhada. Ah lá, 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 flicando, ó, flicando. Caraca,
Caraca, mano, é pau na iluminação, velho. Olha a parede. Mano, é real. Olha lá, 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 lá. Puta, mano. Galera, eu não sabia disso, velho. Eu não sabia. Nossa, eu tô ferrado pra platinar agora. Porque eu sou chato pra essas coisas, velho. Olha isso, mano. Cara, olha isso, galera. Vocês viram aí? É uma discoteca. Bom, o que eu posso dizer para vocês que as trocentas hashtag e pedido de 60 frames para Origins fez a Ubisoft nos ouvir. Vamos fazer algo em relação a isso aqui, cara. Ainda hoje eu vou levantar uma hashtag no Twitter, tá? E assim que eu levantar, na verdade, já levantei. Nesse momento que o vídeo tá indo no ar, vocês vão ver a hashtag aqui no vídeo mesmo, ó. Tá? Vocês vão ver três hashtags aqui, uma delas é a hashtag que a gente vai usar em todas as redes sociais, brother. Mano, vamos fazer alguma coisa. Olha isso, cara. Agora quer dizer, eu vou ter que jogar. Eu não tenho PS4. Eu não tenho Xbox. O que eu vou fazer? Ô, na moral, eu amo esse jogo, velho. Olha isso, no PlayStation 5. Cara, eu não tô acreditando. Eu não sabia disso, velho. Olha lá, conforme eu fui. Olha lá, mano. Conforme vocês foram falando pra mim, eu fui dando uma pesquisada em alguns vídeos, né? E eu vi umas coisas muito bizarras, cara. Mas eu achei que. Ah, nada a ver. Coloquei aqui e é isso mesmo. Caraca, isso aqui é um hino da minha igreja, velho. Ai, caraca, velho. Ferrou. Cagaram o meu syndicate. E eu gosto de jogar o Syndicate assim, galera, sem HUD nenhum, tipo, porque daí o que é obrigatório fazer, o próprio jogo vai. Olha isso, cara. Oi, a gente já tá o quê? Um ano? Um ano e pouquinho de PlayStation 5? Bom, eu não, como eu falei para vocês, eu não sei, tá? Eu não tava sabendo desse rolo, desses BO. E o Maninho Rafael comentou comigo que na PSN o jogo até tava disponível e removeram. Parece que agora ele não aparece preço, não aparece nada. Eu não sei, não posso afirmar se é verdade, eu não vi. Mas se ele tá falando, ele também não tinha por que mentir, né? Será que a Ubisoft removeu de vez para poder fazer algum tipo de correção? Velho, imagina que louco um patch de 60 frames para esse jogo. Mas sei lá, mano, se cagaram até para Origins, foi necessário a galera, né, falar um monte para conseguir. Quanto mais Syndicate, né? Mas pô, deixem o jogo jogável, velho. Eu tô avançando, tô brincando um pouco assim de besta, tá, galera? Mas eu. Vamos só dar uma fuçada. Deixa eu ver um lance aqui.
Mano, meu Jacob tava picão, velho, com esse traje mó louco. É mais perceptível no alto, galera, onde bate sol, tá ligado? Olha isso, ó. Pô, cara, será que um negócio desse aqui é tão impossível de arrumar? Assim, eu não consigo acreditar que seja algo impossível de arrumar, tá ligado? É iluminação, velho. Ubi, lança um petzinho. Galera, vamos de hashtag, mano. Eu não acredito, cara. Um dos meus jogos favoritos. Eu sei que muita gente mete o pau, pipipi, popopó, mas eu amo esse jogo. Eu gosto muito, cara. Eu gosto muito mesmo. E, tipo, nas outras coisas, ó, nos menus, na... tá tudo ok. Olha que louco esse traje, mano. Ó, aqui tá de boa, velho. É no jogo mesmo onde começa os lances da iluminação e tal. Ó o traje steampunk. Nunca usei. Ai, que da hora, mano. Nunca tinha usado isso aqui, não. Ô, da hora, velho. É, pessoal. É verdade, mano. Eu não sabia, mas é verdade. Olha lá, ó, lá atrás. E acontece mais conforme a gente vai interagindo, olha lá, ó. Conforme a gente vai andando, conforme a gente vai mexendo, olha lá. Vai flicando. Vocês estão vendo aí, né? Foder meu jogo. Bom, galera, então é isso. Eu vou estar levantando uma hashtag. Essa hashtag que já está aí no vídeo. Vamos usar, tá? Eu vou deixar aqui no próprio vídeo mesmo. Abaixo da imagem já tem três hashtags aí. É a última delas, beleza? Vamos fazer barulho, porque quando a gente faz barulho, os caras nos ouvem. Cara, na moral, não precisa nem um patch de 60 frames. Não, mano. Só deixa o jogo bonito de novo. Tá jogável? Se joga! Mas, orra, mano. Tendo esses flash, esses flick na cara da gente, não é legal, não. Não é legal, não. É isso, pessoal. Infelizmente, cagaram o jogo no PlayStation 5. É, não é real, não é compatível. Na verdade, não é cagar. Não é compatível, né? E vamos pedir pra Ubisoft providenciar um patch disso aí. Até porque muita gente jogou. E me parece, quero que vocês confirmem, galera, por favor, confirmem pra mim. Você que tem esse jogo digital, você tá conseguindo fazer o download dele? Ou ele sumiu? Porque se você tem PlayStation 5, vamos lá, se você tem PlayStation 5, tem o game digital e não tá conseguindo baixar, mano, é mais sério do que parece, você pagou nisso. É isso, pessoal. Vamos falar.